Ricardo Catanho, candidato pelo Partido Socialista, há quem pergunte também, o PS há 4 anos não concorreu, porque é que agora concorre? Antes de mais, gostaria de agradecer o convite que a RTP me fez para estar cá presente, cumprimentar as pessoas que estão-nos a ver o programa, sobretudo os meus conterrâneos, os vicentinos, e dizer que o Partido Socialista, que há 4 anos atrás apoiou, teve na gênese da criação do movimento que mais tarde vai se chamar Unidos por São Vicente, não acompanha nesta fase, porque nós não nos identificamos com a governação deste executivo. Para nós... Mas acha que foram defraudados, portanto, vocês deram apoio ao movimento e sentiram-se defraudados 4 anos depois? Nós incentivamos a criação. Mas não concorreram, portanto, tacitamente apoiaram, não é? Cedemos o nosso espaço político que tínhamos, sem qualquer contrapartida, partidária ou pessoal. Ali o nosso presidente, o atual presidente do Conselho de São Vicente, sabe bem disso. E agora, portanto, a razão de ser da vossa candidatura é porque com certeza tem muito a apontar à atual variação e, portanto, tem soluções diferentes para o futuro do Conselho. Como é evidente, eu não me revejo sinceramente neste modelo de gestão de dinheiros públicos, onde o único objetivo é ganhar votos. É um modelo antigo e o Conselho de São Vicente sabe bem disso. E agora, portanto, a razão de ser da vossa candidatura é porque com certeza tem muito a apontar à atual variação e, portanto, tem soluções diferentes para o futuro do Conselho. Como é evidente, eu não me revejo sinceramente neste modelo de gestão de dinheiros públicos, onde o único objetivo é ganhar votos. É um modelo antigo e ultrapassado que cria uma espécie de dependência entre o munícipe e o presidente. É certo que houve, por parte deste presidente, uma aproximação entre quem governa e as pessoas. É verdade. Mas acha que tem havido aqui um certo clientelismo a funcionar à volta da autarquia que o PS quer acabar? Uma das razões porque nós não podemos acompanhar mais este movimento Unidos por São Vicente é exatamente isso, porque estamos a voltar para trás no tempo, criar uma dependência entre as pessoas e o presidente.